Olha, tem vários setores agora. Melhorou muito aqui, não era tão bacana assim. Tem a cachoeira aqui em cima, tem uma lá embaixo, tem essas barracas aqui em cima, o restaurante. Olha, melhorou bastante aqui. E não era assim tão bom não. Olha só. Ó. Show de bola, muito bacana. Natureza, cachoeira, igarapé, tudo de bom. Enquanto o povo está em Parintins, estou na Cachoeira das Framas, reparando a Cachoeira das Framas.